Olá pessoal do meu canal, eu sou José Rodrigues do canal Zé Selvagem. Hoje eu vou mostrar para vocês como assar um jirimu na fogueira. Você que ainda não é inscrito no meu canal, você tem uma forcinha, se inscreva, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos. Você que já é meu seguidor no canal, continue assistindo meus vídeos, dê o seu like. Aproxima aqui para mostrar o jirimu. Esse aqui é o jirimu, assando na fogueira. Depois, mostra aqui essa parte de cima aqui, ó. Depois que tiver bastante assada a parte de baixo, eu vou virar ele para poder assar essa outra parte também. Quando chegar, tem que demorar bastante, esperar bastante tempo, porque demora a assar. Quando ele estiver preparado, eu vou partir ele e vou mostrar como é que ficou. É o jirimu assado na fogueira. Fala pessoal, tudo bem? Estou aqui para falar desse aplicativo Astronomia e Ciência. Nesse aplicativo você encontra muitas notícias como astronomia, meio ambiente, política. Aqui você vai encontrar diversos artigos que você gosta de ler em aplicativos. Ele também tem um menu lateral onde você pode navegar e localizar o assunto que lhe interessa, como o que eu falei agora há pouco, né? Astronomia, ciência, enfim. Você pode navegar nesse menu. Inclusive nele a gente também tem uma guia que é do canal Zé Selvagem. Lá você pode entrar, assistir os vídeos, que o aplicativo ele vai te redirecionar para o canal e você pode ficar mais à vontade para assistir, tá certo? Então entra lá na sua loja de aplicativos, baixa esse aplicativo, ele é bem pequeno, bem leve, a usabilidade dele é ótima, que você vai poder ficar por dentro de muitas notícias da atualidade, tá certo? Valeu! Bom pessoal, depois de 1h30 aproximadamente, o jirimu já está bastante cozido. Agora a gente vai levar ele para a mesa e vamos partir ele para nós comer ele. Vamos lá. Acho que ninguém me prestou atenção. Alguém me arruma uma colherzinha aí? Pega essa daí. Tá aqui, meu parceiro. É o garfo. É seu que você tá sentado errado. Tá bem quentinho, viu? Mas tá cheiroso. Tem que tirar essa cascazinha aqui dele todinho. Com a faca, não é melhor, não? Começar por esse pedacinho aqui, eu que vou começar logo saboreando. Tem um gosto muito bom. Pode encerrar o vídeo. Não, mas vai enganar aquele vídeo lá, né?